Eu estou aqui, nesse momento, num dos lugares mais nobres de Guarapari, mostrando essa situação. Aqui, localizando Praia da Areia Preta, Rádio Hotel, Joaquim da Silva Lima. Porra, olha onde os caras resolveram fazer uma fogueira, bicho, pessoal de rua. Pelo amor de Deus, isso aqui é uma árvore centenária. Isso aqui é uma árvore centenária. Essa árvore tem, se não tiver 100 anos, está perto. Os caras, disse pessoal de rua, morador de rua, fazendo uma fogueira num lugar desse. Fala sério, bota a boca no trombone aí, fala aí, chama o pessoal da assistência social pra gente resolver esse problema, a prefeitura, quem tiver que resolver. Matar uma árvore dessa é um crime. Olha aqui onde que os caras... Cara, os caras não tem noção, bicho. Não sabe viver em sociedade. Tem que educá-los ou tem que levar para outro lugar. Porque olha só, matar uma árvore dessa, que é de uma fogueira para esquentar comida, misericórdia.